você que está esperando já o Papai Noel. Ele que vai te visitar amanhã e vai trazer aquele presente que o lindo gostou de receber. Se não for aquele presente que você está tão assim, não fica cansado, não. Novos natais virão e com eles novos presentes. O importante é a gente receber o Natal, passar o Natal com saúde, com paz, né? Isso é o mais importante, saúde e paz. Você não sabe como é importante. Aliás, a gente só dá valor quando a gente não tem, né? Quando não tem saúde, quando a gente não está em paz com a gente mesmo. Então, no fundo lá do meu coração, lá do fundinho, desejo que você tenha amanhã e hoje e sempre um dia com muita alegria, saúde, com muita paz. E pra você que é meu super baixinho de qualquer idade, sempre tenha um bom dia. Bom dia. Porque hoje o dia promete, promete ser muito bom. Vamos ter nada mais, nada menos, ele que sonhou um dia cantar para todos vocês. E tá com seu disco, Guilherme Manito. Temos também quarteto em si, temos sorteios, brincadeiras, desenhos e a sua participação, ok? Um beijo bem carinhoso para a Cássia Monteiro, que está fazendo 3 anos e mora no Rio de Janeiro. Cássia! Feliz aniversário e Feliz Natal, Cássia. Feliz aniversário para a Rafaela Moura, que está fazendo 9 anos hoje. Aê, Rafaela! Feliz aniversário, Rafaela. Feliz Natal. Para o Cláudio Silva, que está fazendo 17 anos e mora no Rio de Janeiro. Cláudio? Só você, Cláudio. Um beijo bem gostoso e muita saúde. Um beijo também para uma pessoa muito especial. Desde que eu entrei na Rede Globo, ele tem me tratado com muito carinho e respeito. Boni, tio Boni, um beijo. Um beijão. E também para a Maria João, que está fazendo 5 aninhos hoje. Um beijo. Um beijo a todos que estão aniversariando, hein? Valeu! Valeu pelo carinho de vocês. E que eu já estou sentindo daqui, pelo sorriso das vovós, mamães, papai, olha o bigodão ali. Olha, tem rosas, temos cartazes hoje. Espero que vocês se divirtam muito com a gente. E para começar o dia, que tal tomar aquele cafezinho, juntinho, hein? Primeiro a gente se preguiça. Thank you.
bom demais. Olha o Chupa Xuxa aí, gente. Alô, meu povo andradês. Olha a cabo sua aí. Só o Chupa Xuxa da semana. Só o Chupa Xuxa da semana. Beijinho, beijinho. Olha aí, Chupa Xuxa da bateria. Contagiou esse sonho colossal. Era prenúncio de alegria geral. Lirismo de embala. E temos uma brincadeira agora do Cocanudo, Daniel e Lunara. Não, Coca-Pico. Sabe como é que é, Lunara? Sabe como é que é, Daniel? O que tem que fazer? Na viagem. E uma coisa de cada vez. E não pode esquecer que tem que ir até o final, tá? Então boa sorte pra vocês. Preparar a vontade. Toca pique. No império dois baixinhos, mas sem essa, sem essa de baixo astral. A vida é um doce, a lua é de cristal. A Cabuchu é um planeta triunfal. Hilarie, hilarie no carnaval, sem essa, sem essa. Segura meu povo, a família Cabuchu. Vamos, menino, menina! A Cabuchu é um planeta muito bem, vamos lá, gente. Com um turbilhão de cores, a Cabuchu vem mostrar o que? A trajetória desse mito popular. Volto para mim, menina! Lulu! A fruta alegra, milhões de cores. Lulu era razão, hein, Lulu? Para os baixinhos de altinho. E o beijo vai pra quem? Pra minha avó lá de Brasília, pro meu primo, pra minha mãe, pra meu pai, especialmente pra você. Obrigada, Lu. Ó, toma, toma e toma. Beijinho, beijinho, tchau, tchau, tchau. Daniel, beijinho vai pra quem? Pra pai, minha mãe e a tia. Valeu, Daniel. E agora vamos responder as curiosidades dos baixinhos que participam do nosso show e tem perguntas a fazer para a apresentadora que você fala. Vamos ver. Jaislana Soares Moreira, que tem 5 anos. Quem é? Jaislana? Jaislana? Ah, não sei, gente. A Jaislana... Ai... A Jaislana perguntou quantos cachorrinhos você tem. Gostaria de ganhar um tênis e tirar uma foto com você. Tirar uma foto, a gente tira o tênis da brincadeira, tá? E eu tinha 30 cachorros, mas morreu um semana passada, então eu tô com 29 cachorros agora. Tá bom? Depois a gente tira a foto. Aí eu entendi isso. Obrigada. Obrigada, Jaislana. Au! Gente, sabe, sabe que ele estendeu o músculo, ele estendeu isso daqui, agora eu quase estou estendendo de novo. Marina, Patrícia, Amanda, Lucila e Pamela. Estou representando as meninas na brincadeira da dança da cadeira. E olha só o que vocês vão ganhar, hein, tirar o primeiro lugar. João, Filipão, Wellington, Thiago e Edemir. Presta atenção, o primeiro lugar vai levar nada mais, nada menos que... 100 mil cruzeiros. Gente! Agora todo mundo quer brincar, né? Eu vou explicar, João. Quando eu apitar, você vai correr em volta dessas cadeiras. E a gente ia rodar. Quando eu parar a música, a gente ia dar uma olhada e a gente ia dar uma olhada no nosso lugar. Muito bem, João. Perfeito. E quando estiver correndo,
especialmente para você. Obrigada, Jesus. Feliz Natal. Agora vamos falar de sonhos. Eu sempre digo que as pessoas que não sonham não vivem coisas novas. Esse baixinho que eu vou chamar agora sonhou que queria ser cantor. Veio aqui e hoje é cantor com disco e tudo. Os sonhos são para ser realizados. E nunca desista dos seus sonhos. Feliz Natal para todos vocês, sonhadores. E um Feliz Natal para o mais novo cantor da Xuxa Disco, Guilherme Manito! Se quiser ser, sonho que vivem pra quem sonhar. Guilherme Manito, com seu disco na mão, compadre! Parabéns! E cantando pra gente, Guilherme! Compre meu disco e goste do meu trabalho. Quantos anos você tem, Guilherme? Quantos anos você tem? 13. E o teu sonho já é de muito tempo você ser cantor? Quantos anos você tinha quando você começou a cantar? 3. 3? E qual foi a tua primeira música? A primeira música a cantar? Você lembra? Não. Não? E qual era a música que você mais gostava de cantar o tempo todo? Tem uma preferida? É.
Filho pródigo. Como é que é? Peraí, abaixa aí pra gente ouvir. Como é que é o filho pródigo? Eu tinha bom gado de corte, eu tinha bom gado leiteiro, eu tinha um cavalo baio e um abundante celeiro. Eu era muito respeitado e fui campeão de rodeio, e por todas as redondezas queriam ouvir meus conselhos. Uau! Grava bem esse rostinho, gente. Esse é Guilherme Maniço. Esse é seu primeiro disco e com certeza não vai ser o último. Sus, eu queria agradecer a você por ter realizado o meu grande sonho. Mais um pouquinho então, do nosso mais novo contratado. Guilherme Maniço, Feliz Natal, galera! Todo mundo batendo palma! Direito, esquerda, direito, esquerda, direito,
esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Tira não, Lulito, tira não. Direita, esquerda, direita, esquerda. Virou, virou, tem que tomar maior cuidado. E quando eu falo isso, é pra vocês prestarem atenção, se um levantar o pé errado e a outra levantar de camisola, eu levanto esquerdo, eu levanto direito, a gente cai. Então tem que ser juntinho. Direito, esquerdo, direito, esquerdo, ok? Então vamos lá. Preparar, apontar. Vamos lá. Voltou. Vamos lá, as meninas estão ganhando, as meninas estão ganhando. Opa! Agora os meninos podem passar as meninas, hein? Vambora, vambora! As meninas ainda estão ganhando. Vambora, menino, não atrasa não. Os meninos podem ganhar, agora! Os meninos podem ganhar! Ai, não, caiu. Última, última, quem chegar lá ganha, quem chegar lá ganha. E os meninos vão perder. Isso! Isso! Ponto para as meninas! Aproveitando, já mandando um beijinho aqui do Cura Cura. Ellen, vai mandar um beijo pra quem? Pra minha mãe, pro meu pai e pra você. Valeu, Ellen. Michelle? Pra minha mãe que tá ali e pra você. Valeu, Michelle. Feliz Natal. Carol? Um beijo especial pra você. Marcela? Um beijo pro meu pai, pra minha mãe, pra você. Obrigada, Marcela. Karina? Pra toda a minha família, especialmente pra você. O nosso placar, 4 pontos para as meninas, 1 para os meninos. 4-1, hein? As meninas estão ganhando, mas nem tudo está perdido, porque tem mais brincadeiras no pedaço. Isso! E daqui a pouco eu volto. E não esqueça, amanhã é Natal. Mas tudo sem amor não basta. Dê carinho, dê atenção. Sandrine e Vanessa.
Quando eu apitar, Sandrine tem que colar, botar a bola na Vanessa, Vanessa em você, ok? E o Luiz no Leandro, Leandro no Luiz. Aí quando eu disser assim, um menino e uma menina, um de cada vez, lava o cubo até lá, gêmeas, volta e continua. Aí eu falo, outro menino e outra menina. Aí é outro menino e outra menina que não levou até lá e volta e continua. Continua botando. Meninos e meninas juntos vão levar o cubo até lá, vão voltar e continuar colocando as bolas, ok? Quando parar o tempo, quem tiver colocado o maior número de bolas aqui dentro é que ganha. Não esqueça que você tem que colocar a bola nele, você nele. Você nela e ela em você, tá? Preparar. Apontar. Moderninhos no Império, dois baixinhos, mas quem é?
presa, sem essa de baixo astral. A vida é um doce, a lua é de cristal. A Cabuchu é um planeta triunfal. Hilarie, hilarie no carnaval. Sem essa, segura meu povo! Alô, família Cabuchu! Com um turbilhão de cores, a Cabuchu vem mostrar o quê? A trajetória desse mito popular, voando, voando em sua nave de ilusões. A Xuxa alegra milhões de corações, para os baixinhos e altinhos. Ela canta com eterna emoção, a rainha e sua corte no carnaval. Beijinhos, beijinhos, tchau, tchau, tchau. Aí sua corte no carnaval. Beijinhos, beijinhos, tchau, tchau, tchau. Eu não disse que era. Felicidade do mundo. Um beijo bem grande, mas bem grande mesmo, da sua mamãe que te ama muito, muito, muito. E mamãe tá muito contente de estar aqui, mas vocês estão. Mamãe realizando um sonho pra vocês. Espero que um dia eles venham ver a Xuxa de perto. Essa lei vai ser derrubada, os pequenininhos vão poder participar. E aí ele vai poder vir, tá? Você tem que se unir, gente. Tem que ver esse negócio aí. Não, você tem que se unir. Eu fico falando pra você, você tem que se unir. Ninguém tá se unindo, nada. Daí depois que vocês se juntarem todos pra fazer esse negócio, um abaixo-assinado, pedir pro pessoal de cidade melhor, se for comigo, eu vou com vocês. Mas não adianta eu ir sozinha. Eu sozinha não adianta, eu já fui. Mas eu já fui. Eles olharam pra mim e disseram que existe uma lei e eles não podem participar. E abaixo-assinado pra conseguir, porque isso é uma injustiça, tadinho. A gente tá aqui agora e eles estão, né? Só 5 anos pra cima, poxa. Isso é mesmo injustiça que fazem com eles. Vamos falar do feliz aniversário pra eles, feliz Natal, esquece isso. Lelê e Genguém, feliz Natal e um próspero ano novo. Espero que ano que vem vocês dois estejam aqui, que mamãe vai conseguir. Isso, mamãe, tem que ser as mamães. Deixa eu ver quem mais vai dar o Feliz Natal aí. Filha também. Tem feito 2 anos, dia 13. Eu gosto, estou muito com saudade dela. Gostaria que ela estivesse aqui. Está em Vitória, sou do Espírito Santo. Te amo, te adoro. Estou com saudade do meu marido. Queria que todo mundo estivesse aqui. Feliz Natal para minha família. Oi, alguém mais? Lívia, que você continue sempre acreditando em Papai Noel. Que Papai Noel é o papai do céu que está lá em cima. E que todos acreditem também. Porque a nossa vontade é acreditar naquele lá de cima que nos dê paz, luz e tudo de bom nessa vida. É a vovó que está falando para vocês. Aliás, falando nisso, Papai Noel, a gente sempre fala de Papai Noel, mas Papai Noel é o pé.
Natal, Feliz Natal para você e para toda a minha família que mora em Capitão Poço, Pará, especialmente para minha sobrinha Gabriela Rosa e Rosicléia Rosa, que é minha irmã muito querida. Obrigada, Xuxa, e um Feliz Natal para você. Estou muito feliz. Ah, e aqui, ela queria também lhe desejar Feliz Natal. Pode ficar sentadinha, que eu sentei do seu lado. Eu sento aqui e a gente fala. Desejar Feliz Natal para quem? Então vamos fechar os olhos e vamos pedir juntos. Vamos lá, que você vai ficar boa. Thank you.
verdade. E a Lilúcia ainda está trazendo mais. Viu? E eu queria agradecer as pessoas que vieram de Brasília, Manaus, Ipueiro, Ceará, Recife, Joinville, Santa Catarina, João Pessoa, Paraíba, Belém, Pelotas, Porto Alegre, Vitória, Espírito Santo, Itabira, Minas Gerais, Guaratinguetá, São Paulo, São Caetano do Sul, São Paulo, Mogi das Cruzes, São José dos Campos, Paracambi, Rio de Janeiro, Itaboraí, Volta Redonda, Rio, Sampa. Obrigada, viu? Super beijo a todos vocês. Obrigadão pelos cartazes, pelo cartão de Natal, pelo carinho e pela presença. Antes da leitura dos cartazes, eu quero dar um recado, fazer um recado do coração, que foi mandado pela Thaís Mota, que diz o seguinte: meu pedido de Natal. Papai Noel, é chegado o seu dia. Eu sei que você não se atrasa, vem trazendo alegria, correndo de casa em casa. Nessa noite de Natal, quero fazer meu pedido, um pedido diferente, que será o melhor presente. Dê aos homens paciência, acabe com a violência, traga paz aqui na terra, não deixe existir mais guerra, não quero ver a fome, que há muitos se consomem. Talvez nem queira brinquedo, só quero viver sem medo. Papai Noel, meu querido e bom paizinho, eu lhe peço com carinho, ensine ao mundo uma oração, sempre em forma de canção. Faça voltar a esperança nos olhos de cada criança e o homem ter certeza que faz falta a natureza. Traga também uma luz com um brilho diferente que ilumine o meu país e todos os seus dirigentes. Eu quero ver renascer um sorriso cheio de amor, o sol ao amanhecer no meu jardim uma flor. Quero esquecer todo o mal, sonhar sonhos de venturas mil e no milagre do Natal ver feliz o meu Brasil. Papai Noel, oh meu Papai Noel, eu sei que você é capaz, me dê de presente a paz. Bonito, né? É de uma baixinha, vocês querem conhecer? Só tá uma foto em preto e branco e essa daqui é a Thaís. Obrigada, Thaís. E eu quero desejar a todos vocês, que são pessoas que me respeitam, aliás, são as primeiras a me respeitarem, que hoje, à meia-noite, vocês possam receber em suas casas a luz protetora do cara lá de cima. Muita saúde, uma ceia bonita e muita paz. O importante na vida é ter paz, esperança, saúde e um desejo ilimitado de ser feliz. Nada na vida é mais importante que ser feliz. A felicidade rejuvenesce e tranquiliza a alma e o espírito. Feliz Natal para todos vocês, meus baixinhos, de qualquer idade, de qualquer parte desse Brasilzão. Que eu sei que está sendo difícil a gente passar por o que a gente está passando, mas eu sei também que a gente vai conseguir. A gente nunca pode deixar de ter fé e esperança. E desejar muita saúde para quem a gente gosta e para a gente mesmo. O resto a gente consegue. Vou ler só alguns cartazes, tá, gente? E quero receber todos para eu guardar lá no meu quartinho. Quero que a câmera pegue todos para mostrar que tem muitos cartazes. Isso é a maior demonstração de carinho que eu possa receber. Que eu sei que vocês fazem com o maior carinho. E quem dera se pudesse ler todos. Um dia eu vou fazer um programa só, o programa vai se chamar Show, Cartazes Show. Como eu falo, vai ter as cartazes. Xuxa, queremos conhecer seu camarim. Amanda, Renata, Rogério, Maria, Niara e Romero. Aqui, ó. Primeiro trem saindo pro camarim aí, gente. Belém do Pará. Xuxa, meu sonho é conhecer seu camarim. E ganhar uma roupa que eu já te mandei, né? As duas camisetas e as fotos. Vamos lá. Segundo trem saindo, olha o segundo trem saindo. Posso ler ali, câmera 5, esse rosinho aí, ó. Xuxa, gostaríamos de conhecer o seu camarim e tirar uma foto ao seu lado. Te amamos, Regiane, Juliana e Morgana. As fotos já foram tiradas e o camarim vai ser agora. Ok? Ali.
Tá ali a Regiane, tá daquele lado. Esse também com florzinha. Chamamos, achamos que era impossível... Será que eu tenho que entrar nisso? Que era impossível o nosso sonho se tornar realidade. Estou com uma filha e duas sobrinhas. Elas gostam muito de gostariam muito de ganhar um abraço seu e fotos autografadas. De Joana, Seara, Alice e Lourete de Itabira, Minas Gerais. As fotos vão ser distribuídas agora para vocês. Vocês, eu tenho uma ali de São Paulo, olha que bonito. Olha aquele outro ali de Belo, de Aparecida também. Da Sônia, olha que bonito. Da Denise de Barra Mansa. E olha aquele lá, gente, com as araras. Que bonita aquelas com as araras ali. Olha, câmera, que lindo. Uau. Gente, obrigada por tanto carinho, viu? E a minha marquinha vai... Vou dar duas marquinhas hoje. Vem cá, você que chorou o programa todo querendo ir na nave, já tem um machinho que foi na nave. De que lado que eu tô, Marquinhos? Qual lado que eu tô? Desse lado ou desse lado? Todo mundo fica igual. Todo mundo é uma criança. Tem choro? Não vai mais chorar. E agora? Desejou Feliz Natal pra todo mundo. Desse, desse lado ou desse lado? Na festa! Feliz Natal, comadre. Feliz Natal. Feliz Natal, gente. Obrigada e até amanhã. Amanhã nós vamos nos encontrar numa noite. Quer dizer, numa noite não, né? Numa manhã bonita. Falando nisso, na noite eu também quero te ver. Esse especial de Natal imperdível, lindo. Você vai adorar. Tá? Se eu te vejo de manhã, se você quiser, fecha o olho pra me ver à tarde também. Eu abro que eu vou estar na televisão passando toda hora. À noite eu quero te ver. Quero te ver depois também. Quero te ver sempre. Quanto tempo a gente não se vê. Um beijo. Feliz Natal pra todos vocês. Tchau. É natural. Você vê que podia aparecer. Pra gente. Hoje é meia-noite, muita gente vai te abraçar, vai te beijar, e algumas pessoas não vão. Não vai ter ninguém que vai abraçar ou beijar o que está sozinho ou porque está no hospital. Mas não fica triste, não. Não fica triste, eu vou chamar mais tristeza para perto de você. Pensa que só vai ser agora, ano que vem vai estar bem melhor, as coisas vão mudar, tem que mudar. E olha, acredite, juro por Deus, eu vou estar pensando em vocês. Feliz Natal. Tudo que é de bom, você me...